pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerds e não nerds. Tô tampando aqui o ouvido do Wally pra ele não escutar o que eu vou dizer. Eu sou muito fã do Homem-Aranha, cara, muito, muito mesmo. E tô esperando o Aranha no Aranha-Verso, que sai dia 10 de janeiro de 2019. Só que saiu uma nova imagem do filme e disseram assim: corre, Antônio, onde saiu o visual do Duende Verde? Aí eu fui ver, cara, o Duende Verde tá numa versão 2D totalmente diferente da versão proposta pelo filme. Eu não entendi, mas eu não acho que seja totalmente assim o visual do Duende Verde, não, né? Eu acho que vai ter uma alteraçãozinha aí, que eu acho que isso deve ser aqueles momentinhos que muda de estilo pra mostrar uma parte cômica, uma parte mais dramática do negócio, porque os desenhos do Homem-Aranha, os filmes do Homem-Aranha, tem esses negócios, já vira voltazinha, né? Acho que você já sabe o que, é que eu tô falando, principalmente se você já assistiu a série da Marvel. Mas agora vamos esperar pra ver como é que vai ser o oficial. Quero ver.